Olá, olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez é um vídeo diferente. Eu prometi que faria um vídeo com os meus irmãos para saber a opinião deles concernente a determinados rappers. Rapazes, podemos começar? Sim. Bora! Ariana, estás preparada? Bora, deu-se o dólar. Não, não, tá fraco. Tá fraco esses dias. Tá fraco? Sim, tá fraco. Mas continua, se esforça mais. Deve se esforçar mais. Sim, cinco, dou cinco. Essa aqui, eu dou certo, tem que aprimorar mais. Precisa, gravar mais música mesmo. É, dou certo. Do Clênio? Não, dou-se o dólar. Tá tanta pouco, só quer receber os dólares. Ah, de 5,5. Crazy Boy. Qual é a vossa opinião? Do Clênio, o que é que achas do Crazy Boy? Crazy Boy? Crazy Boy, não, canta bem, canta bem. Esse dia até ouvi o som dele e grandes sons. Grandes sons, né? Erilênio, e peraí, de 0 a 10, quanto é que tu darias? 10. Erilênio? Daria também 10. Canta bem. Olha só a música dele. Sim, tá fazendo bom trabalho. Bom trabalho, né? Sim, deve continuar. Sim. Alright. Laércio? Não, crazy. Tá vendo bem. Tá vendo bem. Lhe dou 10, tô vendo mesmo o hit, tô curtindo bué, tá tudo bem. Ok. A seguir, Ariana. A seguir temos o Willy Lee. Willy Lee. O que é que vocês acham do Willy Lee? Não, vou ser sincero com esse cantor, né? Willy Lee me decepcionou muito esse ano. Essa música que ele fez com as Patrulha Pato, não gostei. Por isso, lhe dou 4. Eu gostei de algumas músicas dele, mas esse ano mesmo tá fraco. Tem que aprimorar mais também. Dó de 0 a 10, dó 9. Dó 9. 9. Sim. E o do Clênio, qual é a tua opinião? Tá gostando do trabalho dele, tá cantando bem. Ele dá 10. O Ami Dongadas. O Ami Dongadas. O que é que vocês acham do Ami Dongadas? É. Laércio. Tá muito fraco. Aula 5 me decepcionou muito. Por isso lhe dou 7. Das um 7. A pergunta era pro Lércio, mas o do Clênio, de tão magoado que ele está, hein? Ele começou já a falar. Lércio, qual é a tua opinião? O Ami é um puto que tá vivendo bem mesmo, tá cantando, ué, vou lhe dar um 10. 10, né? Tá vivendo bem, é. Ele tá muito emocionado, tem que ir com calma. Tá emocionado em termos de quê? Não, tá começando a cantar já com esse cantor estranho, ele vê... Um cantante nigeriano. Tá muito emocionado. A música não tá boa. Não tá boa. Mas continua ou deixa de cantar? Não, tem que continuar. Né? Bem, Erilênio. De 0 a 10, dou 10, porque gosto de ouvir a música, as músicas dele, os duplos são bons. Né? Não canta bem. A seguir temos o Jorge Chay. Papá, Jorge Chay, canta bem. Dou 10, já. Yeah. 10? Também dou 10. Tá vendo bem, sim. Next, Ariana. A seguir temos o Yupi Supremo. Yupi Supremo, sabe bem. Sem tempo de ouvir a música dele. Não, tô gostando do trabalho dele. Lhe dou 10. Yeah, por acaso, Yupi Supremo, mano. Ele é bom, tá vendo bem. Vi uma um som dele com George Shine. A participação dele foi top. Gostei muito. Boa, lhe dou 10. Também lhe dou 10. Cantou bem. Tá cantando bem. O puto tá bem. Acho que o professor dele deve ser também um forte. Dou 10, dou 10. Mas conheces o professor dele? Sim, conheço. Paul Leelson, qual é a vossa opinião? O que é que vocês acham? Eu nem preciso mais comentar. Vinte, não tem como. Nosso papá. O bazar, tá bem. Tá bem. Tá bem. Tá não, bem. Esse não é gay. Tem até a noite. Tá vendo bem, ó. Tá bem, deixa. Tá esperando o novo Messi. Erilênio, qual é a tua opinião? Não, dou 10 também. Canta bem. Tá endereitado os miúdos. Sim, tá vendo bem. Quais miúdos que ele tá endereitado? É Xuami também, tá dizendo endereitado mesmo bem. Mas endereitar em termos de quem?
Sim, estão muito assanhados. Sobre o Tavi Ben, tá, já está a confundir as patentes. Sim. Sim. Já, ele lhe endereitou. Ele mostrou que ele é pai grande. Do Clélio, qual é a tua opinião? De quem? Sobre o Paulo Elson. Não, já falei. Young Double, qual é a vossa opinião? O que é que vocês têm a dizer? Dizendo, ele, para mim, tem que se focar mais nos filhos. Não, tem que deixar de cantar. Acho que isso não é para ele. Não é para ele. Só aquele som que fez com o Paulo, que lhe ajuda a subir um pouco, senão mesmo. Sim, é fraco, lhe dou três. Também tem que aprimorar mais no look. Sim, veste, bate. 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 Veste,
Eu não gosto muito dela, mas vou dar um 5 porque ela representa o rap feminino. Eu nunca ouvi a música dela, mas lhe dou um 5 porque já lhe vi. Declive, qual é a sua opinião? Declive, continua aí. Tem um bom efeito, mesmo um bom duplo. Tá a superar o ano, muita gente. Eu dou nota 10. Canta bem, mas aconselharia a ir pro rompimento. Pra ir pro rompimento. Mas tá cantar bem, tá cantar bem. Dou 10. Do Clânio? Yeah, do Clive tem bom freestyle. Yeah, gosto da música dele. Yeah, dou um 10. Ok. Elizabeth Ventura, qual é a sua opinião? Laércio. Não acompanho nenhum som dela. Dou 3. Mas por quê? Porque esse aqui é só o nome mesmo. Não sei, não aprecio muito o trabalho dela. Essa aqui nem me dá vontade de ouvir a música. Não sei, Elizabeth Ventura. Dou 3 mesmo. Sinceramente, me desculpem lá. Não, Du. Elizabeth Ventura, nunca ouvi nenhuma música dela. Por isso dou um 5. 5 por quê? Porque já está a representar o rap feminino. É. Edilênio. 12 anos. Por quê? Não canta nada. Não canta nada. Mas já ouviste realmente alguma música dela? Sim, já ouvi algumas. Já, né? Sim. E chegaste a essa conclusão? Sim, música muito aborrecida. Yeah, 2-0. Continua ou...? Continua. Quero ver mais o trabalho. Só que as músicas que eu já vi, não vi nada lá. Continua. Não deve parar de cantar? Sim, não deve. Mas tem que se esforçar mais. Né? Sim, 2-0. Plutônio. Não, Plutônio tá cantando bem. Tô gostando do som dele. Esse novo álbum. Não, tá vindo bem. Ele deu 10. Também deu 10. Dou 9, mas não aparece muito. Tem que aparecer mais. Ele faz a música dele, base em casa. E tem que ir nos programas. Tentar aparecer mais. Sim. Dou 8. Escolhemos o latino, ou queríamos saber a vossa opinião concernente ao latino, por ser um grande, como é que eu posso dizer? Ele não canta, mas faz parte do jogo, né? Sabemos que ele tem uma produtora de rap e tem dado um grande contributo àquilo que é o rap da banda. Qual é a vossa opinião? O latino não canta, mas é um bom treinador. Os jogadores dele estão vivendo bem. Por exemplo, o novo álbum do George Shine. Não, está vivendo bem. Mixtape. Mixtape, está a gostar. Latino, dom 10. Latino do 10. Latino sabe controlar o time. Essa produtora dele é muito boa. Tem aí bons elementos em Paul Lewson, George Shine, entre outros. Isso até ajudar muito na nova escola, porque esses meninos cantam muito. Não sei se esses mobs são daí, porque... Ele tá controlando o vídeo, não pode. Ele mesmo forma bom pra te fugir depois, vê só. Muito lixo. Não, latino, você não é um grande way. Você é bom. Você não é cantor, mas tem um boi de fã mesmo, né? Você é bom. Erilene, qual é a tua opinião concernente ao latino, Fire King? Ele tem bons jogadores, uhum. Sabe controlar também o time, uhum. E digamos que dou 8, porque ele devia investir mais nos seus jogadores, porque eu vi que os mobs fugiram, não fugiram à toa. Tem algo que ele faz aí que deixa fugir sempre. Mas dou 8. Não, tá bem também. Tem uma boa produtora. 8. Sim. Então, pessoal, esse foi o vídeo com a opinião dos meus irmãos. Espero que vocês tenham gostado e beijos.